Fala galera do YouTube, Jansen Brito, do canal Jansen Brito e as Abelhas. Pessoal, eu queria fazer uma pergunta inicial para vocês. O que é que vocês fazem com as caixas de leite, caixas vazias? A grande maioria das pessoas jogam fora, né? E hoje eu vou mostrar para vocês, deixa eu esconder a marca aqui, né? Até porque eu não estou ganhando nada com a marca. Hoje eu vou mostrar para vocês como é que a gente aproveita isso aqui para fazer mudas de plantas para as nossas abelhas. Hoje especificamente eu vou abordar o plantio de uma plantinha que faz tempo que eu estava querendo conseguir as sementes, que é o cipó café. Essa plantinha aqui, ó, show de bola, muito visitada por nossas abelhas. Então vou mostrar para vocês aí o passo a passo de como eu aproveito essas caixinhas de leite vazias. Elas têm um acondicionamento interno interessante. Eu fiz um buraquinho aqui nas caixas. E assim, ela é resistente para suportar a muda e o material que a gente vai colocar aqui, a terra. Então é isso aí. Se você não está inscrito no canal, se inscreva. Se gostar, deixa aquele joinha. Se não gostar, deixa o dislike. Compartilhe o vídeo para que mais pessoas tenham acesso ao nosso canal, beleza? Um abração a todos. Fique com Deus e sim, bora pro vídeo. Então vamos lá, pessoal. O material que eu vou usar é uma caixinha de leite, né? Dessa embalagem Tetra Pak. Ela é bem resistente para esse tipo de formação de muda, né? De plantio, porque o material é grosso, o papelãozinho que forma a caixa é bem resistente. Internamente ela é laminada ou com papel alumínio aqui. E eu fiz um orifício, ó, um furinho com a ajuda de um cano de metal, um cano de ferro. Eu coloquei o cano, coloquei em cima de uma madeira, bati para fazer esse orifício aqui. Beleza? Aqui estão as sementes do cipó café. Então, aqui, ó. Ganhei essas sementes do meu amigo Thiago Tenório, de Pernambuco. Thiagão, valeu aí, meu irmão. Então vamos lá, vamos para o procedimento aqui. Essas sementes, elas têm uma parte formada basicamente por celulose e outros materiais resistentes que as plantas produzem. E há a necessidade da gente facilitar a germinação. Como é que a gente faz? A gente pega a semente e dá uma raladinha num local áspero, uma calçada de cimento. Você dando essa raladinha, você facilita a penetração da água, que é quem vai basicamente despertar o embrião que está aqui dentro. Beleza? Então, para facilitar a germinação, a gente faz esse procedimento, dá uma raladinha no chão antes de plantar. Tranquilo? Então, aqui estão as sementes. Aqui estão as caixinhas de leite, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Todas as caixinhas já estão com o furo no finalzinho ali. Aqui eu tenho o substrato, o material que eu vou usar, que é uma mistura de areia. Tem uma parte aqui rica em húmus, a gente vai espalhar bem. Essa parte rica em húmus, ó, ela tá cheia de minhoca, que eu tenho aqui numa parte de trás de casa. Então, o que é que a gente vai fazer? Eu misturei aqui uns três tipos de substrato e um que tinha um pouco de carvão. O carvão, ele ajuda a eliminar uma possível proliferação de fungos aí que poderia afetar o desenvolvimento e até a germinação da semente. Então, vou misturar bem aqui o substrato para a gente começar a fazer o plantio. Beleza? Aí, para quem não está tão acostumado, faz tempo que fez isso, um conselho que eu dou: coloca a mão na terra, sente a terra, ó. É basicamente daqui que vem o sustento da humanidade. Então é isso aí. Eu vou dar uma mexida melhor aqui com a pá. E na sequência eu já volto pra gente fazer o plantio. Beleza, galera? Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou encher o recipiente mais ou menos até a metade para fazer a colocação da semente. Então eu pego aqui, ó. Dou uma batidinha
quando tiver ali mais ou menos na metade do recipiente, assim, ó, a gente vai e coloca a semente. Vou colocar só mais um pouquinho aqui. Então vamos lá, como eu havia falado antes, a semente da planta cipó café, ela tem uma parte celulósica bem resistente externamente. Isso aqui é logicamente a proteção do embrião que está aqui dentro. Como forma de estimular a germinação mais rápida, eu vou provocar uma pequena lesão ralando, né, aqui a semente para facilitar a penetração da água, que é quem desperta de fato o embrião que está aqui dentro, beleza? Então essa raladinha aqui, pessoal, é suficiente, ó. Não precisa chegar até a parte do embrião propriamente dito, não. É só uma raladinha superficial ali para que você facilite a penetração da água. Eu dei uma raladinha superficial aqui e agora eu vou plantar a semente. Como é que eu faço? Parte aqui, ó. Com o dedo eu faço uma pequena cavidade aqui, coloco a semente e com uma pequena quantidade de terra eu jogo em cima aqui, ó. Beleza? Essa semente não precisa ficar bem funda, bem enterrada. Então essa areia é suficiente. É suficiente só para cobrir aqui, ó. Então, feito isso aqui, a semente já está instalada. Então o próximo passo agora é só aguar. Jogar uma aguinha e deixar a terra bastante úmida ali. E deixar a terra úmida para estimular o processo de germinação. Vou repetir o processo, né, até que acabe aqui meu substrato. Ou que acabe as sementes. Aqui, ó, ralei. E vou cobrir com um pouco de substrato. Beleza? Aí não tem jeito não, pessoal. Quando eu estou trabalhando aqui em outro segmento, olha quem aparece aqui, ó. A princesa de Meliponis cutelares. Olha que sem vergonha. Infelizmente eu não vou fazer divisão. Não tenho como fazer divisão agora. Eu vou simplesmente deixar ela embora. Então, mais um terminado aqui. Vamos para o próximo. Tá aí, pessoal. Plantei hoje ao todo 17 sementes. Vou mostrar para vocês agora algumas que já estão germinando, que eu plantei há uma semana atrás, beleza? Então aqui, pessoal, está começando a germinar. Essa aqui eu plantei há mais ou menos uma semana. Olha aí. Olha aí, germinando, chegando o pezinho do cipó café. Tem outro aqui também, ó. Show de bola, então é só aguardar e em breve a gente vai ter uma planta aí excelente para as nossas abelhas. Então é isso aí, pessoal, plantio feito, né? É uma forma interessante de você reaproveitar essas caixinhas de leite e também de você fornecer um pasto para as suas abelhas. Então se você gostou, deixa aquele joinha, se não gostou, deixa o dislike, compartilhe o vídeo para que mais pessoas tenham acesso ao nosso canal, beleza? Lembrando, se você fizer compra no site Morada das Abelhas, www.moradadasabelhas.com.br, você insere meu cupom Jansen Brite as Abelhas e você vai ganhar aquele velho desconto, beleza? Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.